Seja bem-vindo a mais um vídeo. E o vídeo de hoje, rapaziada, estamos aqui no Colégio Nossa Senhora das Graças, na Praça Tobias Barreto, gente. Hoje à noite, né? Dezenário de Santo Antônio, dia 12, dia do namorado. E nós vamos mostrar, gente, como está aqui para vocês hoje. Lembrando que esse vídeo tem o apoio dos nossos membros Hamilton Cardoso, Juarez Relojoeiro, lá na Aracaju, Edivan, Antônio Barbosa, né? E também Luciano Silva Santos, com apoio também dos nossos amigos Luiz Coroado, José Ailton Nunes e também Adriane Gordo da Roupa, Carlos Barbosa, né? E com apoio também de Rivaldo, José Cício e Maria Alves, né? Oceano e Sueli em Aracaju, Orlando Melo, Antônio Santos e José Carlos da Sapataria lá em São Cristóvão e o Sargento Gilberto lá em Pacatuba e também Francisco Santos, né? E Fátima Santos lá no Rio de Janeiro e Germano e Helena, né? Lá em Pernambuco e nosso amigo Francisco Emanuele e também Lucas Lima. Vamos mudar nossa câmera e vamos começar o nosso vídeo aqui, né? É isso, gente, vamos que vamos. Epa, rapaziada, estamos aqui já com o Jota. Boa noite, Jota. Boa noite, bom dia, boa tarde. Deus abençoe a todos que vão assistir esse vídeo. Certo. Estamos aqui hoje no penúltimo dia da festa do Santo Antônio, né? Isso. Que termina amanhã, dia 13, né? É. E hoje vamos mostrar aqui alguns eventos que vai ter aqui, alguma padrinha. Vai mostrar o Santo Antônio logo ali, não? Oi? Vai mostrar o Santo Antônio. Não, a gente tá por aqui e para lá, né? E para no Santo Antônio. Isso. Não é verdade? Isso, Jota. Esse é o cara, rapaz. A gente é por aqui, mostrar um pouquinho, né? Vai por onde, Jota? Entrando por aqui, né? Isso. Pra mostrar ali um pouquinho. Por aqui, por dentro. É. Tá vendo aí? Vamos embora, né, Jota? É. Devagarzinho. Devagarzinho. Por aqui. Aí, nosso amigo Pimenta aí do Tempo. Olha aí, Pimenta, do Tempo do João. Como é que tá, rapaz? Tudo bem? Nós estamos aqui. Aparecendo, me chama Charles Chaplin. Né? Nosso amigo Pimenta aí, né? Que faz parte do Texto do Homem. Fala pela aí sobre o Texto dos Homens, né? Sobre o Texto dos Homens tem quantos componentes? Sabe me dizer? Rapaz, no grupo aqui tem 61, né? 61. 61, né? No grupo, né? Tô entendendo, né? Você sabe como fundou esse grupo, o Texto dos Homens aí? Sabe não, né? Ah, não é só com o coordenador, né, o chefe, né? A nossa amiga de Ivan, né? É. Amiga de Ivan, eu com o nosso amigo Elcio, né? 29 anos hoje, né? 29 anos tá fazendo hoje. Mas foi um padre que iniciou esse negócio, foi? Mas com o nosso amigo, irmão Elcio, né? Elcio, né? Ele é um dos fundadores, né? Vamos ver se a gente toca pra esse dia, né? Ele também já fez parte também. Já. Valeu, Pimenta, aquele abraço. É isso aí, rapaziada. Estamos aqui. É, lembrando. É aqui, né? Barbosa. Hoje é o dia de Santo Antônio, né? Hein? Mostrar aqui como tá aqui, tudo bonito. Aqui, né? Legal, muita né? Gente olhando pra mim, não sei se tá achando bonito ou feio, né? Hein? Muita gente olhando pra mim, não sei se tô bonito ou feio, né? Quem quiser que olhe, eu nem aí com a história. Ei, tá nem aí, né? Bora por aqui, mostrando um pouquinho aqui, você vê. Olhe, né? Aqui, tô vendo aqui o pessoal puro. A banda aqui que vocês estão vendo aqui é sanfoneiro. Tá vendo aí? Só não tô vendo o triângulo, mas tem uns abumba ali, daqui né? Daqui a pouco tem, né? Daqui a pouco tem, né? Bora por aqui um pouquinho, passando. Aí o aniversário até dia 23. E aí, Zezinho? Tudo bom, Zezinho? O aniversário de Zezinho aqui. Que satisfação estar nessa festa aqui, Zezinho? Pode falar aí. Alegria. Muita alegria. Estamos dando dia 23, somos todos, né? Festa básica, cerveja. Para a nossa alegria, né? É isso aí, Zezinho. Nosso amigo Zezinho. Bora aqui um pouquinho mais, gostar aqui. Para isso, nós bora aqui mais, tô vendo aqui. Canal Fone Barbosa, hoje. Gostei, né? O tempo não tá querendo, mas vamos ver, né? Vamos aqui, né? Oi, nós nos estamos aqui os pessoal tudo aqui. Celular, né, Jota? É verdade, muita né? Fazer esse pegando vídeo, muita gente aqui. O penúltimo dia. Negócio aqui tá animado. É as festas do Santo Antônio, né? Isso Santo mesmo. Santo Antônio, rapaz. É, o padroeiro, né? Que a cidade não tem nenhuma identificação, né? É, rapaz. Bora mostrar aqui um pouquinho mais. Chuva, olha a chuva, bora por aqui um pouquinho mais. Eita, bora mostrar. Daqui a pouco a gente volta. Daqui a pouco a gente volta. Jota. Bora, eita. Vamos mostrar de longe, porque São de longe Pedro por aqui. Não quer que Santo Antônio mostre a festa dele não, né, rapaz? É verdade. Eita, Eita, Jota. Vamos rever aqui, na carta acompanhando a passagem. O nome de um creta branco, por favor. Aqui, né? Mostrando aqui. E aqui, nós vem por aqui. Jota, cadê você, rapaz? Por aqui, rapaz. Daqui a pouco a gente volta. E é passar a chuva aí, dê uma pausazinha aí. Eita. Dê uma pausazinha aí, um pouquinho aí. É isso aí, pessoal. Aqui o festejo do dia aqui.
a festa de São Paulo, que nós estamos aí a quadrilha de nove. Tem uma partida aqui, passar um pouquinho aqui, aí. Aqui a gente está aí, tá vendo, pessoal? Isso é próprio, essa equipe é Brasil. Quadrilha das Peixeiras do Nilo aqui, na festa de Santo Antônio. E amanhã é dia 13, né? E hoje, essa quadrilha aqui representa uma festa de Santo Antônio, na cidade de Norte. Mostra os pessoal que estão acompanhando aí, tudo ao redor aí. Tá vendo aí? Vamos, Jota! Vamos, Jota! Cadê você, Jota? Festeiro Junino aqui, da festa de Santo Antônio, a quadrilha da cidade de Nópolis. Cuidado que o cara tá apontando a arma pra você. Opa! Olha, opa! A quadrilha de Santo Antônio aí. Tá vendo aí, pessoal? Eita! Aí, Jota! Sobre aí, se não tá na frente pra fora, viu? Você, tá vendo aí? É os festeiros Junino aí. Pode criar essa equipe, Brasil. Jota! E eu quero dizer a vocês que vai... O São João, mano, mudou, né? Aquele São João que vai dizer que é no primeiro, né? É lambada, forró, é pagode, é tudo. São João, aquele São João que nós tínhamos acabou, já. Olha como é agora aí, ó. Os festeiros é diferente daquelas roupas, né? De festeiro Junino. Olha aí que você vê aí, ó. Tá vendo aí, pessoal? É os festeiros do Junino aí, ó. Gosta aí, galera, que põe presente aí. É o canal Fone Barbosa. Jota, aí? É isso aí, pessoal. Tá. E aí, já se liga aí do canal Fone Barbosa. Nosso PIN 179-988-5970-74. É isso aí, pessoal. É o canal Fone Barbosa apostando a festa do Santo Antônio em copiar essa equipe, Brasil. Aqui vocês estão vendo as quadrilhas dançando as festas de São João, que não é aquelas festas que você viu o forró pé de serra, hoje é lambada, pagode, é tudo, né? É pesadinha. Então vocês estão vendo aí, né? Participe desse vídeo, inscreva no nosso canal, seja amigo. E aí vocês estão vendo aí, aí. Eita! Só uma pesadinha aí, estão vendo. Pessoal, se você quiser se inscrever no canal, se inscreve, dá o like aí pra gente. Estamos aí passando já por 10 vídeos, né? Estamos aí com a nossa famosa aqui do lado de familiar, mostrando a cultura do nosso Nordeste, né? É verdade. Jota, agora você vai é isso aí, foi? É isso aí, pessoal. Escrevendo aí o feiteiro do Santo Antônio aqui em Pobriá, né? E amanhã é a festa do Santo Antônio. Essa quadrilha aqui, festa da paróquia de Santo Antônio, né? Quadrilha de Neóbis, que está aqui representando. Do estado de Sergipe, tem mais pessoal aí que tá vendo aí. Encerrado? Aí, olha. Daqui a pouco, mano. Bora aí, pessoal. Vamos ficando por aqui, Deus abençoe a todos. E já foi. Até logo, pessoal.